Nu am amintit postul, nu ce sfat de un negru. Nu cred. Nu, și sunt duși dus pinguin. Posso? Nu. Não, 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 sem não. pegar. A mamãe tá te mostrando. Eu tô postando, tô mexendo aqui na edição. Ah, que fofo. Olha que eu te mostrei, né? É, a mamãe tá escolhendo qual vai postar, mas tem um... Posso escolher? Pera, só um minuto. Eu posso escolher? A mamãe tá... Cadê o do coelho? Já passou? Tudo isso foi eu que tirei. Mãe, tudo isso foi eu que tirei. Então, já faz um carinho nos cabelos. Alice amandou a experiência. O que é experiência? Experiência. Alice amou a experiência de pegar nos botinhos. Posso colocar um emoji? Posso colocar um emoji? Posso colocar um emoji, mamãe? Criança colocou, posso? Posso? Deixa eu colocar coração aqui, vai aparecer um monte de coisa de coração. Coisa mais fofinha. É tipo um experimento. Postou os coelhos. Nächste Station ist Hamburg Harburg. Mãe, postou. Mãe. Já tô A do coelho. Não, ainda não. Eu vou postar agora. A gente almoçando. Né? Depois a gente volta pro coelho. Eu posso colher do coelho? Posso colher do coelho, mamãe?